E aí, gostou da partitura? Quer ter acesso a ela também? Muito fácil. Só seguir os passos aqui embaixo na descrição. Gratuitamente, você vai clicar no link e você vai ter acesso, além da partitura, um áudio eu tocando para você tocar junto comigo também. Beleza? Não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu joinha aqui, tá? Não se esqueça. E deixa um comentário também de um próximo hino que você gostaria de me ouvir tocando. Deus abençoe.